Yeah, now Lizon Basil. Hey, okay. Fıksiyeli abi, ne diyeceksin? Yok değilse de. İyi. Bakar abi. Olha, esse peixe, queres efeitos? Laranja, porque é que mano? Depois pões aqui um. Pois aqui é um Kim Barreiros. Olha, o pau caiu na panela. Olha que música linda. Espera, é melhor Ai, ai, ter gritinha. isso leva copyright. Olha que isso leva copyright. Abra. Olha que isso leva copyright. Oh, pessoal, isto é um tutorial como fazer intro. Foi bater, Agora calma. partilho o ecrã que eu quero ver. E quer mostrar ele. Pessoal! Ora, deixa fechar a porta que está a dar as bacas. A quinta. Deixa. Ei, que música! É, olha aí que isso dá copyright, isso dá copyright, caralho! Isso dá copyright! Não, isso dá copyright, isso dá copyright, dá copyright! Isso dá copyright, eu não quero levar copyright, isso dá copyright, mas eu. Ei, que Mano, não sei, mano. mamar. Ai, nos peitos da cabritinha. Ih, que música! Peitos da cabritinha. Olha, esta autória deu-se ao trabalho de escrever tudo. De escrever a letra aqui nos comentários. Coleta. Deve ter vida. Nos peitos da cabritinha. Ai, ah, ai, yeah. Há gente que não tem vida, ya. What the fuck? Yeah. What? What? O Phantom Lord comentou neste vídeo. Deixa eu ver. Ora fazer partilha de What? ecrã. Partilha de What ecrã que the eu não quero. fuck? Partilha de ecrã. Como é que o Partilha Phantom Lord comentou de ecrã. Partilha de isto? ecrã. Olha! O que é que ele Não é disse? fake! Fuck me! E Não, não, não! ela. Que música é essa? É. Aqui, ó! Eu gosto de mamar nos peitos da cabritinha. Ui, a sério, vai? Comentou, hein? É. Ora, tira Não é print. português, Olha. Ora, tira print e mete no Facebook. Mete Phantom Lord no Phantom Lord com want. Olá, rapaziada, tudo bem? Daqui, falei-me. Boas pessoal, my name is John C. Escrevei Não. seu delícia. Escrevei seu delícia. Eu não consigo ver daqui. Não me diz. Agora faz um. Faz um mini, mano. tu.com/usa/soltas/hd Isso foi engraçado. olha aí que isso lá copyright. Isso é quando? Escreve para a que já não vai copyright. E mano, que puta de. Oh pessoal, se vocês tiverem ouvir Facebook, é o meu. Estou a falar com a minha miúda. Ai caralho, que dica. Ai, não tinha. Então, mano, olha que isso está copyright, caralho. Olha. Não, isso está copyright. Olha, Léo. Eu estou em duas causas ao mesmo tempo. Também não. Oh, não, mas eu estou em duas mesmo em duas. Ei, olha aí, mano. Vou mostrar aí o meu Skype. Léo. Espera aí. Ora manda aí, ora diz aí ao pessoal que é para pôr em like e um gostei. Ora diz ao Não, olha aí. Não, mas tipo, ora diz ao pessoal. Deixem like aí no vídeo de Souza. Sempre ser original. Ah, está-se bem. Tudo para o caralho. Onde é que está o Cenas? Ei, que Não, música não sei. fixe. Olha aí o copyright! Olha aí o copyright! Não, faça isso, olha aí o copyright! Olha o copyright, olha aí o copyright! Oh, toma, olha aí o copyright, mano! Não leva lá copyright! Como, olha, como é que mostra-se que a Diana? Eu vou dizer: amo-a muito! Olha aí o copyright, olha aí o copyright! Olha aí o copyright, olha aí o copyright!
Olha aí o copyright. Isso, pois, Olha aí o copyright. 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 Olha aí o oi. copyright, Léo. Pronto, já Sim estava. ou não? Oh, Para. Léo, e tu a cantar também dá copyright? Não cantes. Não Olha, cantes. Ê, caralho. violento. Olha lá que dançar. Isto é uma minhoca no cu, cara. Oh, Tanta Léo, festa. Diz-me. tu queres que eu pare de gravar? Que máscara é que tu te fodes? Caralho, que ridículo. Olha, a Milena Zé comentou nada. Olha. Olha. Uau, é, portanto, é. Ai, que linda. Olha aí, a Milena Zé. Ih, mano, eu estava aqui a chovear na cona. Olha aí, Milena Zaré. Quem é, gajo? Não sei. Que linda. É ela na foto. Que linda. É Milena Zaré. Me conheces? João Gibzinho. Agora mete aí a gasonada, aí. Vamos andar aí, tá bom. Mano. E podes pôr alto, porque isso acho que não dá copyright. Escrever com suelho. Aí, aparece. Pô. Agora mete som. Aí. Olha a intro, que fixe. É ganso na areia. Areia, que és areia? Isto aqui é como fazes areia na primária, tipo assim. Depois de esmurrar o livro com. Olha o Ultimate 465-927-18 a jogar. E o que é que se vê? E ele agora convidava-me. Ah, que fixe. Era Ei, boa. oh, Léo, olha aí, mano, tu estás a mostrar a tua Steam, ora mostra a minha, manda me boa. Aí, boy. Tudo para o caralho. Ali, quando levas 16 euros, acontece aquilo. Pelo que ouvi dizer, o Apocalipse. Não, eu pelo que ouvi dizer, o fim do mundo vai ser um apocalipse de borboleta. Nem vou comentar. Tu mata-te. Enfim, olha aqui o 16 euros acontecer. Nunca tiveste um 16 euros. Cara dele. É bastante contigo. Olha Oh, Léo! agora. Ah, Ao sei. pedir-me a pôr no vídeo uma foto tua. Ah, olha aí, cara. Onde Foi vi? faro, não Eu sei. tenho grande assim, era grande assim. Era para eu nunca mais acordar. Porque quando acordar, ver um mundo cinzento que me humilha. Suicidar. Olha E pessoal, pessoal, que é isso? olha, sou eu, vou. Olha o gordinho. Olha, 16 euros. 16 não, enfim. Não. Pessoal, Porque se dá 16 euros. espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem um like. Se não gostaram, deixem um like também. Porque é que mando eu é que digo. Oh, Léo, não mandei boas. Que é? Ora, diz aí alguma cena fixe, mano. Olha, viras-te para uma gaja e dizes: queres mapa de CSGO? E ela: não, porquê? E tu dizes assim: ó, és de deliciosa. Ah, ah, rito, filha da puta. Ah, lazei. Não, pessoal, agora a sério. Eu espero que vocês tenham gostado disso. Isso foi uma cena random, eu comecei a gravar sem ele saber. E sexo. Olha, eu estou mesmo a gravar, não sei se sabes. Aí. E eu quero lá saber se tu não me deixas por isto no YouTube. Como tive, como tive, que bom! Chupa-me! Oh, Léo, já acabaste a intro?
Não, mano, estou a tratar das falhas. Aqui é uma falha, não sei se reparaste. Olha o estado dela, afinal, que lindo. Deixa ver, deixa. Eu. Oh, onde é que está o zoom? Ah, o zoom é assim, rapaz. E a música? Vê, caralho, espera aí. Pode ser esta mesmo, que se foda. Oh, Consuelo, Consuelo. Vamos ver. Os Mas é na boa. efeitos, os efeitos, Não, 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 olha ali. os efeitos. Quê? Caralho, que efeitos. Os efeitos. Hã? Os efeitos. Os efeitos? Não há, olha. Oh. Não há efeitos, está aqui. Queres efeitos pagos? Olha, passa. Agora guardas. Agora, guarda, espera, ai. Guardar. Ai. E enviar-me para o Skype. Intro Souza. Intro. Estou com dificuldade em escrever. Desculpa aí. São 403. Sousas. Que piada de merda que eu fiz. Eu me mato. Puxa aí. Aí. Olha a cara dele. Todo desdentado. Coitado, mas é mudou de som. Ó, Léo. Vai ser a minha imagem do Skype. Ai, caralho. Léo, ora diz aí ao pessoal que é E para deixarem like. faz assim, beijo. Como é, cara? E olha! Isto aqui não olha! 69! Altamente! Olha as visualizações. Foi eu! É tu. Já de baixo não fui! Eu não vi, eu não vi. Olha, pessoal. Oh, olha aqui para tu passares o teu tempo livre! Faz assim, ó! Oh, vai sendo cenas aleatórias! O que é isto? Não sabe! Olha a minha conta, vais aqui dar os micos deste. E aí? Upgrade to gold, gold da merda. Tu já Olha, tu e exime. o que é? Ofender-me? E aí? E caralho que estou? Oh, Rússia, não olha É que aparece o teu cenas, ou seja, o filho da puta ainda anda com um ai pelo cara. Boi. É o clipe. rei russo, caralho. Sei, sei. Oh, the voice from crap. Se aparecesse nudes era melhor, não parece? O que se há de fazer? Que linda. Pera, ora mete. Wait a minute. Perdi a ganza do meu coração. Ganza na. E que puta dentro! Ei. Estou impressionado. Oh, well, Hashtag ora mete 8Q040R. 0 8Q 40R. Mete essa. 0 40R. 0 40. Eu sei que é que vai aparecer, não vou pôr. Não, mete a sério, tu estou a falar sério. Ah, não, não. 0 40R. Então. Mete, caralho, é sério, confia em mim. Eu vou ter calma, deixa eu ver o que é que é. Eu sei o que é que é. Eu meto no vídeo. Olha aí, ó, a É sério. doido, eu vou falar no vídeo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Vejo-vos Ai, numa próxima. Chupamos. E fui. Chupamos. oh, meu filho de Chupamos. Chupamos. Eu vou para no YouTube. Tô cara. Ai, filho. Pessoal, deixa eu Chupa. aí. Deixa eu aí. Deixei like e gostei também. Deixem dislike, matem esse filho da puta. Olha aí, ai de ti, ao seu corno. Pessoal, até a próxima e fui! Enfim, eu vou me matar, xau aí. Isso é bom, assim,